Não, você tá pelo meu coisa, amor. Tem que entrar no seu. Hello. Hello, baby. Welcome to my life. Live stream. Aí você fica escutando suas músicas. Depois transmite a tela. What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way, I will not surrender. I will do my best until I get put under. What if I go stronger? Vai entrar no seu Facebook, tá no seu Facebook, né? Meu? Ou do Miro? Deixa eu ver, amor. O que eu fiz aqui? Deixa eu ver. Manda mensagem pro Gabriel, por favor, e pro Victor, que eu já abri a live. I know all my trees are snowy. I know the sounds of fairies, myths of any stories. I know what's the meaning of life. Let freedom take me out in the sky, gliding down forest aurora, breathing the colorful. More. Cold as stars, red as skies, not too far, 'cause I'm with you now.
sobrou pra isso? Pega o link e manda no grupo também do dois, um vídeo com o Victor. Presta aqui. Deixa eu compartilhar no meu. Polaris is not the brightest. I might not be the bravest. Still I want the greatest. I know. Shaking down my freezing snowflakes. Rolling nonstop, my road is one way. Slide me down, glory aurora, within the chaos of the I know all my trees are snowy. I know the sounds of fairies. Myths of any stories. I know what's the meaning of life. Let freedom take me out in the sky. Gliding down forest aurora, breathing the colorful blue. Tá na barra de notificação. Veja o que
Bora lá então, tropa, bora começar aqui, hein? Naquele pique do Biruléucion. Hero, hero. Solo versus Squad, então bora, bora que bora. Boa noite, o rei top 1 global, abate Solo versus Squad. Ai, carica. Vamos com ele, Pochinok. El Pochinok. El Pochinok. Daqui a pouco vai estar chegando aí, hein? O Gabriel e o Vitor pra gente jogar aquela gameplay insana. E já vou aqui no paraquedas 300 mil km por hora. Solo versus Squad. Top 1 global abates. Tinha que ser BR, né? Então quem já tá chegando aí agora, já vai deixando aquele like. Já vai invadindo aqui. É, aí fica difícil, né? Não ter arma para tirar. Ai, tomei. Vou morrer. Então você acha que você é bom, né? Você acha que você é bom e que vai ficar assim desse jeito. Que você atirou em mim e que eu não vou te pegar. Então beleza, amigão. Só vem. Você achou que eu não ia te pegar, né? Você achou que eu não ia te pegar, né, amigão?
Achou que eu não ia te pegar, né, amigão? Se deu mal. Ruxou em cima do cara errado. Sabe com quem você tá jogando? A lenda, tá? Só pra te avisar. Você teve a oportunidade de me finalizar. Ai, cara, não tem nada aqui, mano. Misericórdia. Você achou que você ia assim na surdina, né, amigão? Você achou que eu não tava escutando você não, né? Você é muito bom. Você achou que eu não tava escutando você, né? Você achou que você era um homem invisível perto do Diggs, né? Achou que carne de burro é transparente. Tá certo. Tamo safe. Eita, o bombardeio da NASA aqui tá como?
Dá um tirinho pra ver se assusta alguém. Cadê, mano? Não aparece ninguém. Tá dormindo, né, amigão? Tá moscando aí? Fica moscando aí parado, Luciano. Ó, seu parceiro já chegou aqui, vai tomar bala, ó. Não é nada, vambora. Vambora. Tururu.
Vambora, vambora. Nevoeiro do caramba, mano. Você achou que você ia chegar assim, amigão? Tenha mais respeito. Você achou que você não ia te ver, não? Então você tá pá, então, que você tá com essa máscara horrorosa aí e você acha que vai chegar assim em cima de mim? Oh, se liga. Manda seu time vir agora. Avisa, hein? Tô esperando aqui, ó. Botizão. Ainda atira primeiro. E achou que é pá. Sou soldado treinado, rapaz. Soldado treinado. Hero, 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 hero. Ai, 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 ai. 13 vivos só. Eu nem ia pegar carro pra ficar. Tcharam. What the fuck, man? What you do? Soldado chegando para o confronto final. What you do?
Atirou, passou. Oh. Ah, amigão, você atirou em mim? De onde você atirou, amigão? Conta pra mim onde você tá escondido. Atira de novo. Tô no aberto. Já te vi. Ah, amigão. Dá licença, né? Você atira em mim, se esconde desse jeito. Tá pensando que é quem? What you do, man? What the fuck, shit. Tururu. Uou!
Ah, amigão, você acha que eu não escutei você de longe, não? Se liga, né, parceiro? Tá perdido em Nárnia? Ah, e agora esse esconde-esconde, hein? Vou ter que ir atrás mesmo? Vocês vão fazer o favor de me aparecer agora? Bora, quero ver quem é pá. Entreguei a localização, hein? Já sabia onde ia fechar. Já vai, amigão, tá perdido, hein? Tá perdido? Não vou nem falar nada. Segurando safe? Tá segurando ponto? Olha o outro. El máquina, el máquina. Bom, como eu não jogava faz tempo, então tá suave. Ai, tô com um pouco de dor de garganta.
not the brightest, I might not be the bravest, still I want the greatest. I know, shaking down my freezing snowflakes, rolling nonstop my roads, just one way. Interessante. I know all my trees are snowy. I know the sounds of fairies. Dreams of their stories. I know what's the meaning of life. Do-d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 o. What the fuck, bitch? Demorou demais pra pensar. Thank you.
uma aba curta. Ah, já acabou o mapa, mano. Os caras levaram o mapa inteiro. Cadê, mano? Não tem ninguém, velho.
Os meninos mandaram alguma coisa? Os meninos agitam a live e depois somem. Era pra mim estar no meu Epic 7. Deixei um like, mas não tô podendo ver agora. E o Gabriel, cadê? Cadê você? Aí eu falei, achou? Só. E cadê que falou do grupo? Esse aqui, ó. Traz um
Cansado? Com dor? Graças a Deus. Esses 4 dias que eu não sinto dor. Ficou acabando lá, meu amor. Porque eu tava comendo feijão da minha mãe. Hello guys, be nice. Excuse me? Yeah? Where are you from? No? Okay. Hello, Francisco. Jump? Okay. All right. What the fuck, man? Get out. Então. I find you. Hello. I need consumables.
Pede pro Gabriel me ligar. Uhum. Marked a location. Marked a location. Você tá de olho aí, amor, no WhatsApp? Você tá de olho no WhatsApp? Senão eu vou fechar a live, abrir a live por causa dele.
Caramba, não tem nenhuma mira boa. What the fuck, man? What you do? Huh? What the fuck, man? Oh, shit. Give him juice, please. My help. My life. Help. Juice. Drink. Drink. I think a frontier and Mar. North? Come back to school? All right, come on. No, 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 die. Back to school. Come on. Add it up, left. Plant five. Is here.
Nossa, essas armas são muito ruins, velho. Tá pinando tudo. Como é que eu vou matar alguém? Isso aqui. Eleven players. Ah, esse Francesco. Good guy. Come on, Zach. Please get up. All right. Go. Ah, amor, acho que eu vou fechar aqui. Os meninos não veio. Come on, he's here, come help. No problem. Ah, mano, os meninos não veio.
Aí complica. Eu vou finalizar a live. Quem quiser me assistir, é só ir na Twitch que eu vou estar lá. É isso, thank you guys.